quando a gente pensa que está cada vez mais fácil navegar, né, com o joystick e tudo mais, agora está muito mais do que a gente imagina. Olha só, pessoal, olha o que, que tem aqui, ó. Um controle remoto para tu fazer praticamente tudo na embarcação. Dá para frente, para trás, para um lado, para o outro. E também algumas versões aqui, ó, por exemplo, esse aqui vem até com joystick já também, ó, de mão, para te andar para frente e para trás. Nesses botões aqui, o S e o A, também para acelerar e desacelerar a embarcação. Então tu botou para frente, ok, a embarcação agora só vai à frente, você aperta aqui e acelera. E nesses dois botões, você faz a rotação no próprio eixo da embarcação. Então tu quer girar a embarcação, tu aperta os botões. Quer dizer, tu tá lá na frente, tá lá na proa, tomando um sol lá na proa. Ah, agora eu quero girar e ir para outro lugar. Tu, com esse controle aqui, tu não precisa sair de estar tomando sol. Tu vai lá e faz o que tu quiser, apenas com o controle na mão. Apenas com esse controle na mão. Então quer dizer, a facilidade para te navegar tá cada vez melhor, cada vez mais simples, para que você de repente tá lá com um monte de amigo, com o pessoal, todo mundo junto. Pô, eu não vou sair daqui agora para ligar a embarcação e para sair com a embarcação para outro lugar. Não, eu ligo a embarcação. Outra coisa boa, tá ancorado, tá com a âncora. Aqui também tu bota a âncora e tira a âncora também nesse controle. Então quer dizer, são três versões, né? Um com joystick, um sem joystick. As três versões e um já mais aprimorado, onde tu também tem essa possibilidade de colocar a âncora e tirar a âncora. Então, meus amigos, navegar hoje em dia está cada vez mais simples e a tecnologia cada vez mais dentro da sua embarcação. Então, quer dizer, nós homens, a gente vem navegando aí há algum tempo. Mas eu vou perguntar agora para a Michelle. Michelle, o que que tu acha? A mulher sempre fica cheia de dedo para estar ali no volante? Vamos ver o que é que a Michelle acha dessa inovação. Pois é, Mané. O que que eu vou dizer de um controle? Sempre vocês que estão com controle remoto, né? A televisão é só de vocês. Ai, agora navegar com controle remoto, até eu, né, amor? Até a minha carteira de raiz agora vai ser wireless, Wi-Fi. Adorei a novidade, até porque quando a gente navega a âncora, às vezes é um problema para nós mulheres quando a gente não tem o botãozinho lá do barco que puxa a âncora. A gente tem que ajudar o marido às vezes, né, quando prende a âncora e puxa e tal. Então, quer dizer, é uma maneira de nós mulheres estarmos mais na água. Com certeza, agora eu vou tentar. Eu vou tentar cada vez mais. What if I lose it all? Oh sister, I will help you, cause oh, if the sky comes falling down for you, there's nothing in this world I wouldn't do.